Olá, amadinhos! Sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa comigo, professora Márcia Ramos Martins. Amados! Olha, dando sequência à parte gramatical, vamos estudar o período composto por coordenação. Na última aula de gramática, trabalhamos a questão do frase, oração e período. Não foi isso? Estão lembrados? Claro que sim, amadinha! Então, vamos lá! Fiquem comigo! Aula 11.1, sintaxe: o período composto por coordenação. Teremos aqui um trecho da obra Por si, assim, a luz do Amanhã. O período composto por coordenação e as orações coordenadas no contexto. Conhecendo o trecho da obra. Por assim a luz da manhã. Vamos aqui. Em várias lendas, é retratada como uma corajosa índia que enganou o monstro, Monan, para matar ele e seus irmãos, todos amaldiçoados pela deusa de Jaci por conta do pecado de Tal e Querena. Monan gosta de roubar e esconder o saque em uma caverna. Suas visitas contínuas a aldeias provocou uma grande discórdia entre o povo, pois eles acusam uns aos outros pelos roubos e sumiços é, misteriosos de seus pertences. É, cansado das ações de Moná e de seus irmãos, os habitantes se juntaram para pôr em fio suas ações. A linda se ofereceu para a missão. Ela convenceu Monnai de que estava apaixonado por ele e antes se casarem ela queria conhecer seus irmãos. O senhor dos campos deixou sua noiva sob os cuidados de seu irmão Tejo, Jaguar e, e saiu para buscar o resto de seus irmãos. Quando finalmente estavam todos juntos, eles começaram os rituais de casamento. Quando os irmãos ficaram completamente embriagados, Porasi tentou fugir da caverna, que era fechada por enorme pedra. Monan, percebendo a traição, impediu a saída da garota e a jogou de volta para a caverna. Por assim alarmou as pessoas que estavam de tocaia do lado. De fora, e sabendo que não conseguiria fugir, ordenou que queimasse a caverna, mesmo com ela ainda lá dentro. Em troca do sacrifício da jovem índia, os deuses elevaram sua alma e a transformaram em um pequeno e intenso ponto de luz, a estrela da alva. Desde... Desde então, os deuses destinaram o espírito de Porasi a acender a luz da aurora. Ok, então essa aqui foi a história de Poracy. Eita aqui, amadinho, a temática da aula é a sintaxe, né? Período composto por coordenação. Período composto por coordenação: se são orações coordenadas, são aquelas orações. Independente sintaticamente, né? Ó, período é a frase organizada em uma ou mais orações. O período ele pode ser o que? Ele pode ser simples ou pode ser composto, tá certo? Quando que eu tenho um período simples? Quando apresenta apenas uma oração. Quando eu tenho um período composto? Quando apresenta mais de uma oração. Quando que eu sei que só tem apenas uma oração? Qual foi o macete, qual foi o bizu que foi falado aqui? Antes, foi o seguinte: se você olhar para a frase e nessa frase apenas aparecer um verbo, eu já sei que é só é, é um período simples. Tanto que vai ser classificado como oração absoluta. Lembrando, quando a frase você lê e observar que apresenta mais de um verbo, então tem mais de uma oração. Então o período é composto. Muito bem. Aqui nós temos o seguinte: período simples. É aquele constituído por apenas uma oração, que recebe o nome de oração absoluta, né? Ficou, fico assim sem você. Ó, avião sem asa. Fogueira sem brasa, sou eu assim sem você. Futebol sem bola, pipiu sem frajola, sou eu assim sem você. Então, você olha aqui para essa letra desta música, você percebe que aparece apenas um o um quê? Um verbo, né? Fico assim sem você. Eu fico. Olha aqui o verbo. Então, aqui é um período... Opa! Toda vez eu esqueço, amadinhos, de colocar a canetinha. Então, aqui, ó. O verbo ficar, o verbo ser, o verbo ser também. Então aqui apenas uma oração. Então, o período é simples, a oração absoluta. Aqui nós temos o seguinte, ó. O sertanejo, antes de tudo, um forte, Euclides da Cunha. O sertanejo, antes de tudo, é forte. Aqui Onde que está o verbo? Hum, tá conseguindo encontrar? Muito bem, Amadinho, tá aqui o verbo ser, tá certo? Então, período simples. É necessário que você entender, dominar o período simples. Período simples só tem uma oração. Beleza? E o período composto, mais de duas orações, tá certo? Ó, é o é o amor. Outra música. Eu não vou negar que sou louco por você. Tô maluco para te ver. Eu não vou negar. Então aqui, ó, você vai perceber, ó, eu não vou negar que sou louco por você. Então, você tem aqui a locução verbal vou negar e e o verbo ser. Aí, ó, sou louco. Então, aí já percebe apresentou mais de uma oração, então aí eu tenho um período composto. Período, que que é um período? Qual é o conceito? Presta atenção aqui. É todo enunciado que possui verbo. Então, todo enunciado que possui verbo é o que Oração. E sentido completo que eu já tenho todo anunciado que tem sentido completo é frase, ou seja, é uma frase com verbo ou uma oração com sentido completo, tá certo? Vamos ver aqui no exemplo para facilitar, amado. Dê uma olhadinha aí, com calma. Tomar uma água aqui para acabar essa irritação na garganta. Chegou de mansinho, bateu, entrou e sentou-se calado. Tanto que aí dá para você observar que os verbos estão em negrito, né? Ó, o verbo chegar, bater, entrar e sentar. Se eu pergunto a vocês, quantas orações tem nesse período? Quantas? Muito bem, amadinho. Se você falou quatro, acertou! Parabéns! Então eu tenho quatro orações e é claro que aqui o período é composto, tá certo? Se apresenta mais de uma oração, já sabe que é período composto. Beleza? As plantas necessitam de cuidados especiais. E agora? As plantas necessitam. Opa! Só apareceu uma um verbo. Então, se aparece apenas um verbo, eu só vou ter uma oração. Então, aqui o período é simples. Muito bem. O sertanejo é antes de tudo um forte. Olha aqui, ó. É verbo ser. Então, o sertanejo, é, antes de tudo, um forte, também só tem um verbo, então, período simples. Mais outra aqui para vocês. O amor é eterno. Olha aqui. Verbo ser, período simples. Tá certo? Então, frase completa, com sentido completo, tá certo? Frase tem sentido completo. Se a frase tiver sentido completo e tiver a presença de um verbo, eu tenho que oração. E oração, ou seja, e período é formado por quem? Por oração. Beleza? Ok. Período simples é constituído por apenas uma oração que recebe o nome de Oração absoluta. Olha aqui. Só reforçando, hein? Meu médico saiu de férias em agosto. Ó. Aqui eu vou classificar como oração absoluta. Por quê? Só tem um verbo. Se só tem um verbo, só tem uma oração. Mais outra aqui, ó. Observe os pássaros nos galhos das árvores. Observe. Ó, oh, observe os pássaros no lugar das águas. Só tem uma oração. Só tem um verbo. Então, período simples. Davi sujou os pés. Ó, oh, verbo sujar. Só tem uma oração. Período simples. Maria sorriu para João. Cadê o verbo? O verbo sorrir. Então, Maria sorriu para João. Só tem um verbo, período simples. Então, você observa que aqui só tem uma oração, ó. Eu vou dizer assim, que é oração absoluta. Tá? Aqui, ó, uma oração. Se tem uma oração, período Simples. Beleza? A letra não está ajudando, né? A mesma coisa aqui, ó. Um verbo, uma oração. Período. Simples. Beleza? Aqui também. Oração. Vou colocar. Absoluta, que é um período simples, fácil, né? Vamos lá então. Agora aqui, ó, não é de muito. Eu juro que me, ac me acontece essa tristeza, mas também não era a primeira vez. Tá, é, os verbos estão destacados, tá certo? Ó, se eu fosse perguntar para vocês, quantas orações tem esse período? Aí você dizer quantos? Muito bem, quatro orações. Por quê? Porque aparece quatro verbos, professora, ok? Se aparece quatro verbos, então são quatro orações e o período vai ser o quê? Período composto. Então, aqui eu tenho quatro verbos, igual a quatro orações. E finalizando é um período composto, tá bom? Chegou de mansinho, bateu, entrou e sentou-se. Eu também tenho que quatro verbos, né? Que são quatro orações, igual a período composto, certinho, certo? Como toda oração está centrada no verbo ou uma locução verbal, é a, ma a maneira prática de saber quantas orações existem no período é contar os verbos ou locuções verbais. A locução verbal é formada por duas palavras. Vai chover. Está chegando. Lembraram? Então, tome nota. Orações coordenadas. Olha, que são as orações coordenadas, né? As sentenças, orações coordenadas, são as que, como a própria nomeação sugere, unem-se umas às outras de forma justa por, posta ou por intermédio de uma conjunção. Vamos entender isso aqui. As orações coordenadas elas são o que coordenadas independentes sintaticamente livres. Por exemplo, aqui eu tenho choveu. Pronto, já sabe que choveu. Já tem sentido completo aí, ó. A grama está molhada. A grama está molhada já também já dá para perceber que a grama está molhada, tá? O que, que apareceu aqui? Apareceu uma conjunção conectivo, tá certo? Porque as orações coordenadas elas são classificadas em sindética ou assindética. Ou melhor falando de assindética, esse azinho que quer dizer que não tem síndeto, que síndeto, professora? Ó, oh, vem do grego, que quer dizer conjunção, tá certo? Conjunção. Então, é um conectivo. Então, esta parte que não apareceu conectivo, eu vou falar que ela é assindética, que é sem conjunção. E a parte que aparece o conectivo, eu vou chamar de? coordenada sindética tá bom quando tem a conjunção vim que eu te quero bem olha só vem que eu te quero bem a mesma coisa que não apareceu conjunção mas aqui ó tem a conjunção e aí a gente vai classificar como sindética <coughs> era o fim de maio de 1939 e a noite tinha sido como quase todas as outras as outras mamãe sacudira seu punho de ferro papai havia saído Liesel limpara a porta da frente e observara o céu da rua Himmel. a menina que roubava ali. olha bem aqui ó <coughs> Gosto do vermelho, mas acabou comprando carro preto. Aqui, ó. Então, eu tá mostrando aqui para vocês que, ó, e observava e olha só as conjunções, tá certo? Gostou do vermelho, mas, tá certo? Então, ó, período composto por coordenação. Tá? orações independentes. O período que apresenta orações de sintaxe independente, ó, oração, ó, período composto por coordenação, né? É o período que apresenta orações de sintaxe independente, livre, né, sintaticamente. Suas orações são coordenadas por ligas pelo sentido ou através de uma conjunção coordenativa. Então, mais é uma conjunção coordenativa, dependendo do é, no contexto, tá certo? Aí nós temos aqui, ó: fala a verdade ou não, va, ou não mais conversarei com você. Ó, esse ouzinho aqui é uma conjunção, tá certo? É uma conjunção. Ó, fale a verdade ou qual é a ligação que daí. Qual a intenção? Qual a ideia de sentido que liga a primeira oração? A questão, né? Qual a ideia que está que dando aqui em relação a isso? Através de sentido, por meio de sentido. Fale a verdade, ou não mais conversarei com você com você, ou ó, opção alternativa, qual a opção de não conversar. Ó, Ana saiu, mas voltará logo. Ó, Ana saiu, ó, mas voltará logo, tá certo? A ideia, a ideia de oposição, que ela não vai demorar, beleza? As orações coordenadas assindética. Como que eu classifico as orações coordenadas assindéticas? São aquelas que se ligam a outras pelo sentido, sem o auxílio das conjunções coordenativas, ou seja, não terá, não aparecerá nenhum conectivo. O que, que vai estar lá fazendo a presença é a pontuação, né? O sinal de pontuação vai ser marcada pela pontuação. No caso, a vírgula, tá bom? Ó, Luiz Fernando compareceu ao evento no horário marcado. Seu pai esteve aqui. Deixou um abraço para você. Olha só, tá marcando aqui, ó. As orações aqui, ó, são coordenadas assindéticas, Por quê? Não aparece conectivo. Não aparece conjunção. Ó, saia, deixe-me. Faltou o hífen aqui, ó. Deixe-me em paz. Então ó, saia, deixe-me em paz. Então, que as orações são assindéticas. Não vou colocar bem entrar, não tem conjunção, ou melhor, ausência de. Conjunção beleza vamos lá e tome nota. Agora as, as orações coordenadas sindéticas. Sim! Terá o que? Conjunção. Terá o que? Conectivo? Tá? São aquelas que, além de se ligarem pelo sentido, ó Ligam-se com o auxílio de uma conjunção coordenativa, tá certo? Então, vamos lá pelo primeiro exemplo. Meu filho quer trabalhar e estudar porque quer ser independente, ó. Quer trabalhar, e estudar e estudar porque quer ser independente, ó. Tá certo? tá certo aí ó então ó esse ezinho aqui eu vou dizer é uma oração coordenada sindética porque apareceu o conectivo apareceu o conectivo sindética Ronaldinho driblou Beck deu um belo chapéu no no, litoral, no, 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 no lateral e agora <coughs> Aqui não tá aparecendo. Né? Ó, Ronaldinho driblou o beck, deu um belo chapéu no lateral. Apareceu somente o quê? A vírgula. Aí eu vou classificar ela como a sindética. Tá certo? Aqui, ó, como não apareceu conectivo, é a sindética. Se aparecer conectivo, Conectivo vai ser o que? Sindética. Aí depois a gente vai classificar cada uma, tá? Aqui é para você entender se tiver conjunção, vai ter, vai ser sindética. Se não aparecer conjunção, esse a sindética, esse há de negação. Não li o livro, mas farei a prova a si mesmo. Ó, oh, mas então aqui também. É SINDÉTICA. E a primeira que está sem, eu classifico como a SINDÉTICA. Que tiver com a conjunção, será SINDÉTICA. Confundi? Não acredito não. Então vamos aqui. ó Vamos conhecer a classificação das orações coordenadas SINDÉTICAS. As relações coordenadas sindéticas, elas podem ser aditivas. Quando for da ideia de acréscimo, de soma, o próprio nome já diz. Aditiva, adição, ideia de soma. Tá certo? Adversativa, oposição. Oposição. Explicativa, o próprio nome já diz, né? Explicativa, ideia de explicação. Alternativa, alternativa lembra o quê? Alternância, opção. E conclusiva, próprio nome já diz tudo, que é a conclusão. Então, aqui a, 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 as, as orações coordenadas, sintéticas, Terâncias se assim, ó, são classificadas em cinco: ó. aditiva, adversativa, alternativa e conclusiva. Tá bom. Vamos lá então. Ó, oração coordenada sindética aditiva. Nós temos aqui ó, não só foi descortês, como também culpou. Quem mais estava inocente? Ó, como também? Ó, tá dando ideia de soma? Tá certo? Outra aqui para vocês, ó. Não gostava de jogar futebol e nem de andar de bicicleta. E além de não gostar de futebol, ele também não gostava de andar de bicicleta. Então, vai juntando, né? Vai somando as coisas que ele não gosta. Tá certo? Aqui. Ela não foi ao trabalho e nem foi à feira. Ó, então, não foi ao trabalho e nem. Então, essas, esses conectivos aqui estão dando ideia de soma. Beleza? Mais outra. Ana caiu e quebrou a perna. Ana caiu e quebrou a perna. Ó, ideia de soma também. Amadinha, eu posso trocar, substituir por outras conjunções. Sim, mas que tem essa mesma ideia. Qual a ideia que está dando aqui? Não é de soma? Eu posso substituir, você lembra das conjunções é, coordenativa aditiva? Vamos lá. Eu poderia colocar, aqui, é, não só foi descortês, é, e não é como também, mas também culpou quem estava inocente. Eu posso substituir, mas também. Não gostava de futebol. É, bem, com, é, não, bem com, não, bem como não, não fica muito lá. Não gostava de futebol e nem de andar de bicicleta e nem and, de andar de bicicleta. Ana caiu, como também quebrou a perna, tá certo? Ana caiu como também quebrou a perna, mas também quebrou a perna. Ana caiu, não só caiu, como também quebrou a perna. Ela não só foi ao mercado, como também foi à feira. Viu só? Você vai trocando os conectivos com a mesma ideia, tá certo? Que é a ideia de conjunção. Ai, professora, não lembro dos conectivos. Trouxe aqui pra vocês, ó. São utilizadas como conjunções coordenativas aditivas ou locuções conjuncionais coordenativas aditivas. Ó, o E, o NEM também, como também, não só, mas também. Não só, como também, tanto como, não só, mas ainda, não só, bem como, assim como. Tá bom? Isso daqui, aditiva. Vamos ver aqui. Agora a ideia adversativa oposição ó você prepara mas não dispara você repara mas não encara se acha o cara mas não me para tá cheio de maldade mas não me não me encara então aqui ó sua cara para evitar tá trabalhou a vida inteira com tudo não tem um tostão ó quando a pessoa trabalha a vida inteira, qual é o nosso objetivo? Com certeza ela vai ter algum dinheirinho, né? Algum tostãozinho. Mas o que aconteceu aqui? Oposição. O contrário, né? Contudo, ou porém, não tem nenhum tostão. A mesma coisa eu poderia trocar esse mais por porém, por contudo. No entanto, tá certo? Que terá. A mesma ideia. Trata a todos com respeito, mas com intimidade. Mas não com intimidade. Porém, com intimidade. Contudo, com intimidade. Então você pode fazer esse joguinho aqui, tá certo? Que não perderá o sentido. Irei com você, porém, Prefiro ficar em casa. E quais as outras? É, quais os outros conectivos que pode ser substituídos sem alterar o sentido? Sem mudança de sentido. Ó, as adversativas, ou locuções adversativas estão aqui, ó. O mais, o porém, contudo, entretanto, no entanto, é no obstante, nada obstante, Antes, ainda assim. Beleza? Mais outra aqui, agora é a explicativa. Que vai dar ideia de quê? De explicação, tá? Não consegui ir trabalhar hoje, pois estava tudo alagado. Ó, não consegui ir trabalhar hoje, porque estava tudo alagado. Ó, eu troco esse pois pelo porquê. Saí cedo da festa, pois precisava dormir. Ó, posso também trocar pelo pois. Saí cedo da festa porque precisava dormir. Mais outra aqui para vocês, ó. Choveu à noite porque o chão está molhado. Choveu à noite pois o chão está molhado. A noite está quente pois é verão. A noite está quente porque é verão. Aí quais outros conectivos? Quais outras é, conjunções? Que, é, que dá a ideia de que dão, né? Ideia de explicação estão aqui presentes, ó. O, o que o porquê, ó, o porquê, juntem, porquanto, na verdade, isto é, seja a saber, belezinha. Agora, alternativa, ideia de alternância, né? Faça o que o juiz manda, ou irá preso. Opção aí, ó, dá uma sugestão. Ou faz isso ou ou aquilo. Ora você gosta de mim, ora não gosta. Então, esse ora ora. Quer festeje hoje, quer festeje amanhã, não irei ao seu aniversário. Pode trocar de data ou uma ou outra, ele não participar do seu aniversário. Agora aqui, vá para casa agora ou tomar a chuva. Ora chorava, ora sorria. Qual outra a, a outra conjunção que dá para substituir? Quais, né? Na verdade, quais são as, as conjunções também que dão ideia de alternância? Tá aqui o quadro: ó. ou ou, já já, ora ora, quer quer, seja seja, nem nem. Agora, é, coordenada, né? Sindética conclusiva. O próprio nome já diz tudo, que é de conclusão. Reprovei na quinta série. Portanto, não seremos mais da mesma turma. Ó, portanto. Concluiu. Ela fez um belíssimo trabalho. Por isso, será contratada novamente. Olha aqui, ó. Não precisamos, não presenciamos acidente, seremos, pois, chamado para depor. Então, olha só, amadinhos, ó. Aqui, ó, o pôs ficou após o verbo. O que, que acontece? Ó, ele será o quê? Conclusivo. E sempre marcado pela vírgula. Penso logo, existo. Você não terminou a lição, não irá pois brincar beleza então também para mostrar para vocês tá quando o pois é conclusivo ele virá após o verbo e sempre marcado pela vírgula pela pontuação aqui quais os outros conectivos que dão ideia de conclusão o logo pois portanto assim por isso por seguinte por seguinte segu, Consequentemente, de modo que, desse modo, por consequência. Beleza? Então, aqui, né? É são as as o período composto, né, por coordenação e as orações é a sintética e sindética do período composto, tá? Por coordenação. São classificadas em quantos? Em cinco, aditiva, Adversativa, conclusiva, explicativa e alternativa. Beleza? Vamos lá, amadinho, agora. Hora de produzir é o nosso trabalhando gênero. O que, que você, amado, irá produzir? Olha só expressões po populares e seus significados. O que, que você vai fazer? Ó. Com a pulga atrás da orelha. O que, que isso quer dizer? É estar desconfiado. Ó, aqui está uma ilustração. Belezinha? Ó, botar a boca no mundo ou no trombone. fazer o que? Revelações. Carne de pescoço: ter temperamento difícil. Casa da mãe Joana, lugar sem organização. Colocar contra a parede, encostar na parede, ou acuar alguém. Colocar o carro na frente do dos bois, ou a o carroça na frente dos bois, quer dizer, precipitasse. Só que não é só pesquisar, tá certo? Eu vou querer que você é, pesquise as expressões com o seu significado e que você faça ilustrações. Tá certo? Para cada a expressão que você encontrar. Faça bem bonito para anexar. Onde, amadinha? Lá no seu portfólio. Tá certo? Capriche nessa sua atividade. Beleza? Eu estarei aguardando aqui, ansiosa. Tá ok? Entenderam? Viram lá? Ó, tô com a pulga atrás da orelha. Aí, ó, colocou. A pessoa tá desconfiada. Aí você faz o desenho. É claro que isso daí eu pesquisei, aí coloquei para vocês. E essa outra aí? Ah, professora, eu estou com maior dificuldade. Então vou pegar essa daí, mas eu quero fazer ilustrações de cada expressão que você encontrar. Quantas, amadinha? De 5 a 10 expressões populares. Beleza? Faça bem, num capricho. Quem é que sabe desenhar aí? Será que se você fosse fazer capugo atrás da orelha faria esse mesmo desenho ou faria, teria uma outra ideia? É, então ah, fique à vontade, capriche na sua produção, tá bom? E termina aqui a primeira parte da nossa aula e aguardo vocês lá na revisão. Até lá.